I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear. Salve, salve, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o Auro. Pessoal, estamos de volta aqui com The Division 1. Pessoal, estamos onde paramos o episódio anterior. No vídeo passado, né, na live passada, a gente acabamos fazendo uma limpa nessa região aqui, nas missões do mapa. Eu só não consegui fazer essa aqui, ó, porque o nível do meu filtro de contaminação não deixa eu entrar no local ainda, mas logo, logo eu vou conseguir entrar, tá? No episódio de hoje, eu vou estar tentando fazer mais missões de mapa e tentar fazer mais uma missão da história, que é o consulado russo, tá bom? Que é essa verdinha aqui embaixo, tá bom? Antes disso, eu vou entrar aqui na base de operações. Vou ver se eu consigo comprar equipamento novo ou para deixar o personagem mais forte. E de lá nós vamos para a região, vamos fazer algumas missões e já vamos para a missão principal, beleza? Vamos continuar então. Rodrigo, dá para me contar coisa para mim, por favor? Bom, temos algumas arminhas aqui, né? Deixa eu comprar esses itens. Deixa eu ver se eu tenho equipamento aqui mais forte. Opa, eu tenho essa máscara. Parece que ela é mais forte. Mochila. Ah, temos essa luva. Deixa eu comprar tudo. Eu gosto de comprar um pouquinho de tudo, porque às vezes eu consigo. Você quer que eu veja? Pra ver como tá as coisas, qualidade de imagem, essas coisas. Deixa eu ver tudo aqui, ó. Colete eu não vou trocar. Colete eu não troco. Porque o colete que eu tenho, ele é roxo, né? Esse daqui eu não vou ficar. Mochila. Mochila também não vou trocar. Porque ela vai aumentar bastante minha proteção, hein? Eu vou trocar a mochila. Show. E nessa aqui eu vou colocar potência de habilidade. Aí. Vidas de escudo, dano de pulso, dano a bomba pegajosa, duração de pulso, raio, duração, dano de torreta, luva também não vou trocar, luva. Tá, eu vou colocar essa aqui mesmo, depois eu vou ali na mesa de calibragem. Putz, velho. Aqui. Dano. Duração. Vou colocar esse aqui. É, estamos conseguindo, pessoal. Estamos conseguindo. Bom, deixa eu ver outra aqui na mesa de calibragem aqui em cima. Eu vou ver no vendedor de armas especiais aqui, ó.
os novos itens, quer ver? O que você quiser. Ó, tem pistola nova. Ó, temos essa Vector, o dano aumenta em 10% quando você estiver a menos de 10 metros do alvo. Bacana, seria. O dano aumenta em 15% quando estiver a mais de... Esse aqui seria bacana também. Comprar essa. Duas eu não vou comprar. Vou comprar a Vector, hein? Comprar essa pistola, vou comprar a Vector. Tá bom. Pior que aqui só tem armamento. Não tem outras coisas. Deixa eu trocar as armas então. Vector. Essa aqui vem pra essa. Aí eu vou dizer que faço. Vou colocar as coisas na Vector, né? Compensador. Tem umas coisas que você precisa e nem sabe. Não tem problema. Pente, colocar esse aqui, não tem problema. E mira. Não tem problema. Nossa, a mira é muito grande. Pode. Aí. Eu vou colocar esse aqui que eu vou usar agora. Compensador. Um super esse. Vector. Show. Mira. Show. O resto das armas vou estar quebrando todos. Sem problema. Agora eu vou lá na mesa de calibragem, dar mais uma mexida no personagem. Opa, aqui eu não consigo entrar ainda. Vamos seguindo aqui para a mesa de calibragem. Reajustes. Eu quero mudar a mochila. Na mochila não. Acho que isso vai nos ajudar a ter uma visão global da situação. A luva arma, coldre. Fora que, bem, eu gosto de vocês. Ah, tá. Pera aí. Tá, o coldre tá um pouquinho de tudo. A joelheira que eu vou mudar. Joelheira, eu tenho essa. Eu vou deixar ela com aparelhos. Show. Com os aparelhos que eu fiquei. Opa, aumentou bastante meu aparelho. Show. Minha vida diminuiu. Tranquilo. Máscara, deixa eu tentar dar uma melhorada nessa arma de fogo. Opa, essa arma de fogo tava show de bola. Colete, aparelhos. Vou tentar fuçar aqui no colete. Aparelhos, eu tive um pouquinho a mudança. Arma de fogo, estabilidade. É, tá quase no limite. Arma de fogo, não vou mudar. Aceleração de habilidade, também tá quase no limite. Deixa eu aumentar essa arma de fogo aqui, ó. Aparelhos. Só que eu acho que o meu personagem tá muito papel. Eu acho que ele tá muito papel, meu. Vou ter que mudar alguma coisa aqui. Eu acho que a máscara, eu vou colocar vigor, então. Nossa, vigor quase que no máximo. Eu tô quase no vigor. Só que ele é um pouquinho minha arma de fogo, não tem problema. Tá, vamos com um personagem desse jeito, pessoal. Olá, Gustavo, tudo bom? Boa noite, jovem. Como que você tá? Seja muito bem-vindo. Como que você está? Bom, deixa agora eu ir lá pra
área da missão, da viagem rápida, já está fazendo algumas missões. Estou bem, você também? Estou bem, graças a Deus, jovem. Graças a Deus. Eu não tive chegando, que eu tava preocupado. Eu tava vendo aqui as partes do game aqui, né? Bom demais, show de bola. Bom, pessoal, vou fazer essa missãozinha que tá aqui do lado mesmo. Vamos lá nela. Deixa eu sair aqui da casa segura. Eu acabei não vendo você chegar, que eu tava concentrado aqui nas alterações do personagem. Aviso, você está saindo da área segura. Tranquilo, tranquilo. Valeu, valeu, jovem. Mas vamos seguindo, vamos seguindo. O game tá bonito, hein? JTF chama todos os agentes. Patrulha sendo atacada por cremadores da 43.2. Peço reforços. Nossa! Nossa, quase faleci. Vamos lá. Tem que proteger a área. Falar com o tenente aqui. Sir, o Red Dead 2 tem 6 capítulos, já estou no terceiro. Se não me engano, são isso. São atos, não é capítulo. E tem mais o epílogo, né? Que é o final do. É o final da história, né? Que é longinho também, viu? Olá, Alpha, tudo bom? Seja bem-vindo, meu jovem. Como que você tá? Só alegria então. O cara quase me matou aqui. Cadê o outro carinha? Nossa, que carinha lá em cima. Atenção, forças inimigas se aproximando. Forças inimigas se aproximando. Cadê o resto das forças inimigas se aproximando? Não tô vendo. Eu não troquei a pistola. Ah, os inimigos chegaram. Acabou ali, né? Senhor, já apareço de volta. Eu vou colocar a roupa do varal da garagem. Show de bola, jovem. Droga. Show demais. Nossa, essa semana eu tava muito desmado depois da escola, velho. Tô louco. Nossa, eu também tá. É por conta, acho que, da mudança do clima, né? Eu creio que foi isso. Essa mudança assim do nada começou a ficar bastante calor, né? Realmente acaba desanimando bastante. Tá chegando aqui em casa, pronto. Sento praticamente quase tudo de podre. Eu falo, nossa, tô mortinho, tô cansado. Coitado. Aí ele vinha me agradar. Fazer carinho, fazer comida. É o calor, ó. É o calor mesmo. Aí mais uma missão feita. Obrigada. Eu. Eu também não tava tempo para nada. Ah, nem me fala. Bom, deixa eu selecionar outra missão então aqui. Vou fazer essa aqui mesmo, ó. Tem mais uma próxima aqui, ó, de segurança, vamos lá fazer ela. Tá bem próximo aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Ah, tá sem guaraná. Não tem problema. Sir, você dá aula no ensino fundamental? Sim.
Eu tenho praticamente todo. Praticamente não, tenho todos os sextos anos, todos os sétimos, tem um oitavo e um nono. Por que, jovem? Por que, meu jovem? Fica na escola até assim. A maioria dos dias até 6h35. Um dia ou outro que acaba sendo mais cedo. Mas na maioria dos dias sim, jovem. Na maioria dos dias sim. Aí mais ou menos é quase uns 40 minutos. Tambão até pra Sunga, né? Onde eu moro. Chego em casa umas 7h30, geralmente, né? A maioria do dia, né? O... Pô. Um dia que eu tô só o pó da gaita. Mas também. É longe, ah sim, 40 minutos. 40 minutos de carro, mais ou menos, na média. Caraca, isso é cansativo, nossa, bastante. Mas vale a pena, pra gente. A gente gosta de alguém, tem objetivos, né? A gente faz isso sem nenhum tipo de esforço. Opa! Nossa, tem um inimigo amarelo ali, elite. Na amarela é elite que fala. Nossa, quase levou eu. Ó, a estação de cura aqui. Nossa! Posso ficar dando chance pra ele não. A gente tá bravo. Vou tacar uma granada lá nele. Vai, bolinha, pega ele. Nossa, bolinha arregaçou ele. Nossa, agora tô sem a maleta. Nossa! Pô, o cara não sabe brincar, não. Caramba, velho. Aí foi a maleta. Cara, que carinha chato. Excelente. Só, toma uma bolinha pra você, meu filho. Aí põe no sangramento. Faleceu. Aí, mais uma missão concluída. Sabe o que é mais cansativo? Não. O que é mais cansativo, jovem? Opa, tem caixinha aqui. O que mais cansativo, jovem? Nossa, tem essa linha vazia aqui. Tô indo embora. Deixa eu ver outra missão aqui próxima que eu posso estar fazendo. Vou fazer essa outra aqui. Bem próxima mesmo. O que é mais cansativo, jovem? Chegar tarde em casa, olhar em casa e ainda ter que preparar o cu. Preparar o cu de burro. Gente do céu. É, não é ele que faz. É o Rodrigo que faz. É o Rodrigo que acaba fazendo.
Felipe. É o Rodrigo. Agora me fala. Ah. O que você quer que eu te fale, jovem? Por que cu de burro? Também não sei por que cu de burro. Ah, eu também não sei, não. Também não sei, não. Se o Rodrigo que não sabe que ele é o especialista do cu de burro, imagina eu. Alguém sabe por que pede um moleque? RMB avistado na East 46 com a segunda. Alguém sabe por que tira todo mundo, velho. A JTF não é bem. Aproximando o nome indígena. Ninguém sabe. Então. É original. Aproximando o nome indígena. Então, a maioria das nossas cidades aqui tem tudo referência indígena. Pé de moleque eu perguntar. Pé de moleque eu sei que tem origem na, em como é feito. O, foi feito os primeiros moldes do negócio, entendeu? Nossa, tem cara aí não. Nossa, que lugar. Nossa! Tem cara nas minhas costas. Tem a porra. Nossa! Tá, vai, Torre, me faz um favor, minha filha, pelo amor de Deus. Carinha ali, ó. Meu Deus. Gente, eu não sei porque é tudo burro. Nossa, vou pegar aqui granadeiro, mas eu vou dar tanto nele. Consegui descobrir? Não. Nada? Porque aqui não. Região para região. Morri. Oh, meu Deus. Maldade isso aqui. Cadê a caixinha para recuperar a munição? Então vamos voltar na missão, porque aí a missãozinha tá chata, hein? Pelo amor de Deus, a missãozinha chata. Foi errado? 7? Ah, não entendi. O que tem 7? Não entendi, jovem. Não entendi. Fui pegar o celular. Ainda tô sem entender. Nossa, maleta. Onde o cara tá, velho? Aí mandou sem querer mensagem. Ih, morri de novo. Ô, missãozinha chata essa, pelo amor de Deus, hein? Olha. O teclado estava aberto, eu mandei sem querer 7. Sei. Tudo migué isso aí. Entrando em uma área segura. Tudo migué. Aviso, você está saindo da área. Não é verdade? Hein, Rô? Oi? Não é verdade? É.
Que é tudo migué que ele mandou sem querer. É verdade. É verdade. É verdade. Tá vendo? É tudo verdade. É verdade. Ih, meu filho, tá perdido. Que é isso, doido? RMB avistado na East-46 com a segunda. Rei, tome cuidado. A JTF não é bem-vinda, ele quer. Ah. É verdade. É verdade. Cadê outro carinha ali? Aí, peguei. Tchau, médico. É verdade. Parece dois tontos falando. Hein? Vai. Tô falando, é verdade. Não. É verdade. Cadê o elevador aqui, gente? Tem um elevador aqui, ó. É como que eu vou fazer pra subir lá? É, no elevador aqui, ó. É real. Olha lá, ó. Falou que é real. Não, não é real. É verdade? É mesmo. O quê? Os sinais indicam que esta área é segura. Os sinais indicam que essa área é segura. Saindo da área segura. Saindo da área segura. É verdade. Meu Deus. Aí, ó, aciona o controle aqui. Reforços da JTF requisitados. Reforços da JTF requisitados. Atenção, forças inimigas se aproximando. Forças inimigas se aproximando. Vai, bolinha. Vai, minha filha, tu consegue. Bum, bum. Eu nunca achei o porquê colocaram o cu de burro na bebida, mas achei que significa. Pera aí que eu já li, Jorge. Sujeito idiota, imbecil, já mete a um traírem em potencial seu cu de burro do. Nossa! Cu de burro é mal, ó. E é pior que você, não. E é verdade. Pior que é verdade. Copiou duas vezes um. Estamos defendendo. Vamos lá, JTF. Ih, tá vindo mais inimigo. É verdade. Cadê os inimigos? Cadê os inimigos, gente? Então nós ontem só estávamos xingando o Sur. Então, maldade comigo, hein? LMB, merda, eles são casca grossa. Só tem um inimigo. O pessoal só tava contra mim ontem, maldade isso aí, viu? E alguém me chamou para o cara. De burro é bom, gente. Maldade nada, senhor. Nós só não sabíamos. Ele que bebe os cus de burro. Atenção. Nossa, gente. Maldade contra minha pessoa.
não mora, tem lugar que não fala tribo, fala TVG. Ou copo sujo. Ou copo sujo. Eu prefiro copo sujo, mas o Rodrigo Picado fala. Nossa! Cadê a maleta? Cadê a maleta? Cadê a maleta? Vai, maleta! Não, mas não! Perdi a missão! Ai, droga! É, deixa eu ver se eu consigo fazer um negócio aqui, quer ver? Vai lá, nossa, perdi a missão aqui por bobeira. Nossa, agora sei o que significa o Kudibu, o que significa? Um polvo, ele mandou uma foto de um polvo. Não entendi. Posso xingar as pessoas sem que elas percebam? Não entendi, Alfa. Eu acho que você até pode, mas não fica estranho também? Você fazer isso? Aviso. Você está saindo da área segura. Vai daí, seu cu de... Meu Deus. Maldade, gente. Super maldade. Só vou fazer o seguinte. Eu vou pra missão, tá? Da história mesmo, da campanha. Acho que conseguimos um descanso. Vitaly Chernenko, imunologista. Ele está enfurnado no consulado russo e precisa de extração. Eu não fazia ideia de que ele estava em Nova York. Ele é útil para nós, doutora? Ele é bom. Não é como eu, mas conheci o Amherst e o trabalho dele. A cabeça dele é de uma concentração única. Ele terá um estímulo que não sou capaz de achar. Então ele é prioridade. Bom, vamos lá então para a missão do consulado russo. Eu estou desviando os inimigos aqui para eles não ficarem atrás de mim. Oh, esse cara da figurinha parece ser o Matheus, meu Deus. Esse é o Matheus, irmão do Davi? Do Alfa, irmão do Alfa? O senhor da ET, meu Deus. O senhor da ET aqui. Bom, pessoal, vamos fazer mais uma missão na campanha. Consulado russo, essa missão é meio chatinha. Tem umas duas partes nela que é bem chatinho. Mas eu acho que o personagem meu consegue aguentar o trampo. A gente praticamente tá dois níveis só abaixo da missão. E a maioria das missões de campanha sempre fiz, né, dois níveis abaixo. Eu acho que a gente consegue sim enfrentar tudo, tá bom, pessoal? Então vamos lá enfrentar mais essa missão então, consulado russo. Agente, estamos interceptando conversas da rádio do LMB. Parece que também conseguiram aquela mensagem do cientista. Vasculhe o consulado e tente localizá-lo. Avisaremos se identificarmos algum esconderijo. Ah, eu sabia desse macete, porque se eu passar ali na porta eu ia avisar os inimigos. Tem inimigo ali na frente, ó. Eu lembro dessa missão porque ela é uma das missões lendárias do game. Pense uma missão lendária chata. É muito difícil a missão lendária aqui, né, nessa missão. Só pra vocês terem uma ideia, às vezes eu e meus amigos ficavam presos tipo, uns 40 minutos só nessa parte aqui. Só nessa parte. Minha tia tá, né, ligando. Hã? Assim. Não entendi. Cadê o outro carinha ali, ó? Mas essa missão que consulado russo no lendário, pensa em missãozinha chata, pessoal. Inimigos deslocando-se em sua direção. Olha, meus amigos. Pena passar ela. E olha que
na época as nossas builds, as nossas sets eram muito fortes. Eu sempre fui o suporte do time, né? Curandeiro, né? Eu sempre ia de recuperador e estrategista. Ou brasão de fogo depois. O brasão de fogo ele é um suporte de dano, mas de dano voltado para coisas de fogo, né? Corrida de fogo, munição de fogo. Inimigos deslocando-se em sua direção. 5 minutos é tipo, deu o cu do bolo. Meu Deus, gente. Calma. Estou neles. Oh, meu dó. Ah, tem que receber meus milhões. Calma aí. Tem que receber meus milhões também. Eu sei que vai ter briga aqui em cima também. Quer ver? Quero dar uma olhadinha. Porque tem bastante coisa nessa sala daqui, ó. Eu falei, nem Judas foi assim. Ah, filho, eu tenho que pagar a mensalidade do meu Porsche. Eu tenho que pagar a mensalidade do... Oh, meu Deus. Do meu Shelby. A minha casa tem 5 piscinas olímpicas. Eu tenho que pagar tudo isso. Por isso tem tanto anúncio. É verdade. Ó. Oh. vamos lá, pessoal. Vamos seguindo aqui a missão. Não tem nada aqui. Vamos pro próximo andar. Reabastecer. E o Pix? Nada ainda. Ninguém me pagou até hoje um Pix aqui nas lives. Mas se a pessoa pagar, você pode escrever um texto e aparece nas mensagens aqui. E aparece o nome também na live que uma pessoa escreve, né? Só que diferente. Dá pra você escrever o texto aparece seu nome que você fez doação, o valor que você doou. Tá, deixa eu quebrar a torreta. Manda um pix para mim, senhor. Aí eu mando um pix para tu. Não, não vou cair nessa, não. Mas não caio nessa, mas nem por decreto da esperança. Bom, deixa eu olhar essa salinha. Pra ver se tem alguns itens, né? É, não vai ter nada. Opa. Ó. Vocês querem enganar o enganador. Brincadeira, hein? Atenção. Inimigos deslocando-se em sua direção. Esqueci que essa missão tem esses doideiros lá da arena. Tem mais inimigo. O enganador é totalmente. O cara tá com o granado certinho. Sir, você acabou de dizer que você é um. Não, você falou que. Ah, deixa quieto. Vou ficar quietinho. Tem uns peixinhos. Nossa, do marinho. Sou nada. Cadê o peixinho? Vou ter uns peixes aqui. Seguindo nossa história. Não, senhor, manda o pix pra nós. Eu vou mandar nada, não, Jorge. Não, o Rodrigo vai te bater. Ih, bater nada. A
Agente, eu não sei direito o que você deve procurar, mas Chernenko estaria trabalhando de alguma forma, mesmo nessa situação. Então, encontre notas, diários, coisas do tipo. Muita atenção, tá bom? Beleza, vou ver se eu encontro essas notas, então. Ué, meu Pix, é só clicar no link aí nas mensagens ou na descrição. Tem o link de todos os meus Pix, ué. Ah, essa parte da missão é chata, hein? Tem que esperar o servidor ligar. Seja humilde, mas tô sendo humilde, é. Cadê a comissão dos moderadores? Ô, louco. Muita maldade isso aí. Muita maldade pra isso, senhores. Nós ganhamos toco de burro. Totalmente, toco de burro. Seu sensor chip está detectando muito hardware. Mas o que os russos fazem com tanta capacidade de processamento? Em circunstâncias normais ficam espiando. Mas é possível que o Chernenko esteja usando todos esses processadores para executar alguns modelos analíticos do vírus. É mesmo, senhor? Nós mesmo temos que receber Pix. Tem nada. Vou ter uma conversa com o Rodrigo sobre isso. Atenção. Acessando rede. Rede acessada. Estabelecendo sinal. Estamos baixando os dados dele. O que é isso, doutor? São arquivos DNA mapeados. Eu não sei para que servem, mas é do Chernenko. Estão cheios de dados genéticos. A gente precisa disso. Preciso de tudo isso. Aviso. Contramedidas detectadas. Estabelecendo. Aviso. Privilégios dele revogados. Vixe. O que aconteceu? A gente, o download parou. Fomos hackeados. A gente foi o equipamento Shade que fez isso com você. Isso significa que tem alguém por aí usando tecnologia Shade. Temos um novo alvo. Recupere essa tecnologia e os dados do Chernenko. Custe o que custar. Nossa, eu sei que o Crispin não tá na live. Eu sei. Ele é doido. Eu sei que ele não tá na live, viu? Cara nas costas, velho. Nossa, tem um. Nossa, tem um elite. Putz, velho. Nossa, o cara ia pegar pelas costas certinho. Ô, meu santo. Cuidado com o carinha aqui, ó. O torreta de fogo. Torreta de fogo aqui, ó. Toma. Vem, vem cá, vem cá. Aí, pega. Pega o médico, pega. Nossa, quase matou o médico. Matei o elite. Nossa, médico chato, velho. Como tu tá? Eu sei que o Crispim tá aí, gente. Eu não tô louco. Eu sei o que eles perguntaram aqui.
Nossa, vocês é muito sem vergonha, viu? Vocês é muito sem vergonha. Você não tem ideia de quem você está enfrentando. Vocês é muito sem vergonha. Opa, tem um item aqui. Ah, peguei. Rodrigo tá abandonado. Rodrigo, ele tá tomando banho, gente. O menino tá tomando banho. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Ih, o moço tá morto. Coitado, moço. Eu sei que o Deus não tá aqui. Sistema acessado. Protocolos de segurança desativados. Portas de segurança destravadas. Olha que a gente tá quase finalzinho da missão, hein? Ah, agora o Zéop apareceu. Olá, Zéop, tudo bom? Seja bem-vindo. Como que você está, meu jovem? Tudo bem? Agora ele apareceu. Tudo bem, meu jovem? Como que você tá? Tá me enganando aí com os outros. Falando que fulano entrou, ciclano entrou, mas não entrou ninguém. Aí a hora que o menino entra, eu não presto atenção e o menino entrou. Vixi! Pega! O cara é raro demais. Mudei meu nome. Jofim, eu vi. Mais, né? O Zop não é ADM não, senhor. Eu sei que ele não é. Então quem que é o... Vocês estão de gracinha comigo. Quem que é o... É o Zéal, tá? Mudou o nome pra Zéal? Só pra fazer graça, nem sou sem vergonha. Eu não vi que o chat eu acompanho aqui do notebook não mostra se o cara é ADM ou não. Só pelo celular. Agora que eu fui vendo o celular. Pode, gente. Vou recuperar um pouco a vida aqui. Falável. Putz, velho. Vai vir mais inimigo. Sabia. Tô fudido. Ai, ai. Lozeiro. Cara, esse bicho é muito chato. Lozeiro é muito chato. Toma. Um já foi. Deu outro. Fiz cagada, tô falando. Agora só pra mudar o nome durante um tempo. Acho que agora você pode mudar o nome só em... Meu nome só pode ser alterado depois de 60 dias. Tá vendo? O destino lhe deu um troco. Quis sacanear eu, tá vendo? Deixando e deu troco. Dois meses, senhor. Vixe, agora só vou pra lá, mano. Ui, ui. Falta um.
Agora quero ver quando o Verdezelf entrar. É, já tô falando que dá de sacanagem, ó, tá vendo? Ou quando o pessoal achar que eu sou de hobby. Aí, quebrar a torreta. Olha os peixinhos, ó. Olha os peixinhos, pessoal. Quebrar o aquário. Pega os peixinhos no chão. Opa, deixa eu recarregar o armamento. Interceptando transmissão. Você tem coisa aqui em cima. Vespa, aqui é o Coyote 1, na escuta. Meu alarme do mainframe foi acionado, eu tô na rota. Não é necessário. O russo tá trancado num tipo de sala segura, mas não vai aguentar muito tempo. Temos JTF no local, mas a gente dá conta. Não é a JTF. Eu tô a caminho. Vespa, desliga. Ó, esse carinha da agente da Division que se corrompeu, ele é da primeira onda. Era um pouco mais experiente, né, em questão de combate do que o nosso personagem. Bom, mas vamos lá, vamos lá. Mas vamos lá. Opa, ah, estamos chegando. Estar violando vários artigos e leis internacionais. Que beleza, velho. Torreta. Esse torreta é muito da hora, essa torreta. Inimigos deslocados em sua direção. Inimigos vindo em sua direção. Vai, torreta. Obrigado, torreta. Olha o outro vindo. Nossa, estão querendo muito escudo agora. Ups. Ah, consegui. Aí. Eliminei os inimigos. Nossa, gente, essa missão no lendário, como eu falei pra vocês, ele é muito cabuloso. Vocês não tem noção de como que ele é difícil. A missão no lendário. É aqui que eu tenho que vir, ó. Boa noite, Cristina. Do... americano. Vai embora agora. Ele... Meu Deus. Você pode fazer ele me ouvir? Vitaly, é a doutora Jessica Kendall, de Nova York. Conversamos na Innsbruck, depois de sua palestra. Eu sei quem você é e você conhece meu trabalho. Doutora Kendall, você salvou minhas anotações? Elas estão em segurança? Vitaly, tá tudo bem. Estamos aqui para te ajudar. Pode abrir a porta? Ok. Ok, vou... Vitaly, o que está acontecendo? Isso foi uma tentativa de invasão. Mexa-se, agente! Fala nem nada, viu, Gustavo? Acessando o sistema. Fala nada. Sistema acessado. Vamos lá, pessoal. A cara do Sir foi a melhor. Vixe, matou o homem. Interceptando transmissão. Aqui é a Vespa, chefe. Pegamos o Tcherneco e tirei as anotações dele do servidor antes de a JTF acessá-las. Estamos prontos para a extração. Ótimo. E nossos amigos? Eles estão perto. Permissão para atacar? Concedida. Vamos ver como nos saímos na segunda onda. Agora é só daqui 2 meses, Gu. Coloquei o nome rachando. Lascou. Nossa, gente. Sacanagem isso, hein? Ih, outro carinha morto aqui. Essa parte da missão também é chata, hein? Puta que pariu.
É cheio de sniper aqui. Ah, ela me serve com esse raio verde. Quero ver a cara do Rodrigo. O Rodrigo tá tomando banho. A hora que ver a zoação que vocês estão aprontando aqui no chat, ele vai rachar o bico. Aqui já é o finalzinho, pessoal. Só enfrentar o boss aqui. Ó o boss. Oi? Vem ver as mãos que tá o chat. Você não tá vendo o chat, a zona que tá, essa aqui. Deixa eu ver o meu friend. Vem ver as ondas do chat. Vem ver os nomes aqui. Eu quero a cara do Rodrigo. Crispim de 4. Adivinha quem foi esse nome? Crispim de 4. Não, mas adivinha quem foi esse nome? Foi o Gustavo. Aham. E o Zeopim, aí eu adivinho quem que é. Quem que é o Zeopim? Adivinha? É o Alpha? Uhum. Não, deixa o meu amigo Crispim ver. O Cris não tá vendo isso? Ele não tá aqui? Não, não tá aqui. No... Vou tirar por isso. Manda pra ele. Tá vendo? Por isso que a gente tem que ter um grupo no WhatsApp. Ah. Pra eu mandar print dessa barra. Deixa eu apertar aqui do dedinho aqui. É? Nossa. Não tô escutando. Ai ai doido. Matei o boss. Fazer um casual os dois. Nossa, é sério? Por quê? Faz daqui 2 meses. Sincronizando com tecnologia Shane. Sim, eles conseguem só mudar só daqui 2 meses. Crispim de 4 é bom, hein? Coitado. Gente, o Crispim. Coitado. Vai ter que ser bem evoluído pra aceitar isso. Podia ser melhor. O Tchernenko foi levado bem debaixo do nosso nariz. Ah, estou com suas notas. Não preciso dele. Pelo menos por enquanto. Ah, tem tantos dados bons aqui. Opa, nível 26, pessoal. Temos 4 relatórios de vírus, meu Deus, chegamos ao nível 26 também. Temos uma nova evidência, eu vou estar assistindo ela com vocês e também liberamos já a missão final do game, tá? Que é a Assembleia Geral, nós não vamos fazer ela agora, tá bom? Deixa eu voltar para a base primeiro, eu quero fazer algumas coisinhas lá, eu quero ver as evidências com vocês. E tem mais 2 cutscenes de 2 membros lá da base que eu vou estar vendo
com você. Tá bom? Vamos ver a evidência aqui. Eu quero ver a evidência com vocês. Quer ver? Onde que tá mesmo? Aqui, evidências. Tem mais essa evidência, eu vou estar assistindo. Se liga aí, gente. Consegui imagens com vocês, tá bom? É algum tipo de propaganda. O sujeito gosta de ouvir a própria voz. Que babaca. Confere aí. Então vamos lá, vou assistir com vocês então. Temos a confirmação de que o veneno verde não foi cultivado. Foi codificado. Especificamente, ele pegou a pesquisa do amigo Chernenko sobre modificação do genoma dos vírus em um espaço virtual, fez algumas melhorias e colocou o resultado em um replicador de proteínas industrial. O que saiu do outro lado foi um vírus funcional, um que continuasse ajustando para atingir eficiência máxima. O que significa pessoas mortas. É, meu filho, tô falando que o veneno verde foi feito em laboratório, tô falando. Bom, deixa eu ir aqui na sala. A gente tem novas informações. A gente, vamos conversar. Pra eu liberar coisas aqui na ala médica, eu quase completo ela, falta mais 40 pontos pra eu complementar. Mas eu quero pegar esse aqui, ó. As melhorias ficarão ótimas. Se eu sobreviver a isso tudo, quero que você trabalhe no meu laboratório. Faltam só 40 pontos que eu vou estar finalizando eles no vídeo que vem, tá bom? Mas deixa eu então começar aqui com a nossa mocinha aqui, tá bom? É cutscene, também eu vou ficar quieto para vocês verem, tá bom? Vamos lá então. Eu não quero me precipitar, mas acho que conseguimos alguma coisa. Graças a você, mapeamos a deriva genética do veneno verde. E também identifiquei todo o DNA adulterado que o Amherst ligou a ele. E graças às amostras que você coletou dos sobreviventes, eu pude colher anticorpos contra esse famoso supervírus. E com isso, construí as bases do projeto de uma vacina. Aqui. Dá só uma olhada. Normalmente estaria à frente da equipe nesse trabalho, mas estão um pouco mais bem equipados lá em Ann Arbor. E eu... Bom, eu tô presa aqui com você. Mas tudo bem. Eu sei que tenho muito trabalho para fazer aqui. E com o Chernenko e talvez o Amherst ainda solta, só basta um pirado fazer as perguntas certas. Me diga que isso não vai acontecer. Diga. Doutora Kendall, compareça à ala de recuperação. Doutora Kendall? Tenho muito o que fazer. Ei. Sabe que não vamos aguentar outro baque. Então, por favor. Ok. Vamos falar então com a Lau na base. Que é outra cutscene que nós vamos fazer então, né? Ver, né? Então, deixa eu falar aqui com ela, só um minutinho que eu já volto com vocês. Você está fazendo um trabalho impressionante, agente. Só o que torna suportável estar presa aqui é saber que você está lá fora fazendo algo que eu não posso fazer. A cidade agora está começando a juntar os cacos. Dá pra ver nos olhos das pessoas. Estão finalmente começando a pensar em outras coisas além de morrer. Mal sabem eles que o pior ainda está por aí. O Coronel Bliss e sua turma se mostrou mais resistente que um monte de baratas. Você feriu eles, mas eles ainda têm recursos para aterrorizar a cidade em grande escala. Eles fortificaram o complexo da ONU e pegaram o Chernenko, o virologista russo que trabalhava com o Amherst. Estão mantendo ele preso lá. Fascistas no trono da paz e da segurança internacional. Que engraçado esse Bliss. A essa altura, já é claro que o LMB está relacionado com o que houve com a primeira onda. E já sabemos que pelo menos um agente trabalhava ativamente com o Bliss. Achávamos que o Last Man Battalion era assustador. Mas se eles tiverem acesso às tecnologias ou dados da Division, poderiam destruir por completo todo o nosso trabalho. Ei. Nós sabemos o que tem que acontecer agora.
Você vai achar um jeito de entrar na ONU e lidar com o Bliss de uma vez por todas. Não é justo botar tudo nas suas costas, mas... o mundo não é mais justo. Vá em frente, agente. Bom, pessoal, estamos então assim, reta final da parte da campanha da história. Temos já a última missão do game liberada para a gente estar fazendo, que é a Assembleia Geral, que nós vamos estar tentando fazer ela no próximo vídeo. No vídeo que vem também eu vou liberar essa outra região, última região, penúltima, no caso, que depois a gente tem a sala do Piers aqui, né? Para a gente estar abrindo ela e fazendo mais umas missões para tentar subir de nível. Já vou também finalizar 100% a base de operações. Vou tentar chegar o personagem no nível mais próximo ao nível 28, que é o nível da missão. Eu estou no nível 26 agora, tá bom? Depois disso, eu vou liberar coisas aqui no Pier. Vou fazer missões na Zona Cega, vou fazer as incursões. Vou tentar fazer uma missão no lendário para vocês verem, tá bom? E vou dar dicas de set, entre outras coisas, tá bom? Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Muito, muito obrigado a todos que acompanharam o jogo, o game até aqui. Pra quem caiu de paraquedas aqui, gostou do game, do jeito que o game se trata, tiroteio, essas coisas, né? A história, gostou de alguma coisinha da história. Eu tô fazendo a série desde o início da campanha. Confere lá, tem link na descrição da playlist. E você pode acompanhar desde o primeiro episódio. E também se inscrever no canal e você me ajuda demais no crescimento, tá bom? Lembrando que na descrição também tem o link das minhas redes sociais, tá bom? Eu só vou ficando por aqui. Tudo de melhor sempre. Valeu, falou e fui!